Sobre a música, sobre a música que eu fiz como, como dobrado. O primeiro dobrado que eu fiz foi para Neco Aragão. Por quê? Porque Neco Aragão foi músico no tempo de Mestre João, que eu não conheci Mestre João, mas foi muito falado de Santo Agostinho, era muito criança. Depois, músico, presidente e maestro. Ele assumiu e saía. Esses três trabalhos. Foi presidente da banda, foi músico, foi maestro. Então, eu conversando uma certa vez, mas meu padre Azusa, mas o senhor dá um bato para papai, pôs mão dele, fez o quê? E não fez um passeio de Caragão. Aquilo me deu na conta, vou fazer. E disse, eu vou fazer, não disse aí não, mas vim para aqui viajando, eu estava trabalhando, nessa época estava trabalhando, mas quando chegava fim de semana, eu escrevi um pouquinho, escrevi viajando para Lagoa, para Bahia, Rio Grande do Norte, para todo canto. Aí fui fazendo, aí fiz o dobrado para papai, Recordação do Pedro de Melucci. Por aí fui fazendo. Aí fiz Coração de Mãe, fiz Ano Florento, fiz homenagem a Joana Florento, fiz Mocinha Gomes Aragão, que é minha mãe, gravei na banda do Presidente da República, fiz Alvorada, fiz Feito para Meus Amigos, fiz Banda Municipal de Caruaru e mais alguma coisa que eu não está bem na minha lembrança, porque além do dobrado, fazia também frevo, fazia bolero, fazia rumba, fazia samba. Fala sobre os frevos que o senhor fez. Ah, frevo eu fiz. E os nomes? Tanto. Que olha, se lembra? Tem tanto que não tem nome. Eu fiz um frevo muito bonito na aspiração de Limino Ferreira, que era a cobra fumando. Eu vi naquele filme, foi muito bonito. Dei para Joaquim Augusto fazer o arranjo, mas ele simplesmente não tenho tempo, mas pegou assim, a partitura, cantou-la todinha. Aquilo é que é o maestro. Pegou, cantou o frevo todo, mas que é bonito. Aí fui para a Budeira, mas isso é um frevo muito grande, que deu um dobrado. Aí por aí foi, eu fui morrendo. Aí fiz mais outro, fui fazendo. Aí que... Esse frevo ficou aonde? Depois só vim para Carolina, para minha neta. Fui brincando com os netos, fiz Vagalume, fiz Última Lembrança. E o último que o senhor fez agora foi com o de Dr. Paulo Miranda, foi? Fiz para Dr. Paulo Miranda, tá aí. Gravei de 71 anos, gravei, tá aí, gravação. E mais outro, quem vai esquecendo? E todo o tempo, eu faço todo tipo de música, bolero, sambinha, marcha junina, baião, rumba, e tudo isso aí, a pessoa tem muita coisa que esse Lindo do Gério mesmo, eu não sei mais cantar ele. Não sei, só sei o primeiro verso e o último. E o coro que é o estribilho, mais chama o coro, né? E não sei mais nada. Isso aí foi pedido por quê? Na morte de Coronel do Gério, foi? Como foi o irmão quando que pediu para o senhor fazer a homenagem depois que ele morreu. Fez esse hino para ele, mas... Pronto, fala sobre isso, porque aí ele... Mas por que eu perdeu? Não, mas só para o pedido do irmão de Ludo Gério, né, para fazer isso, essa música. Como é? Falar sobre o irmão de Ludo Gério veio lhe pedir essa música. Ele me procurou, por quê? Porque meu primo então, era músico de Budião. Então, ele ensaiando, aí o irmão de Ludo Gério chegou lá, mas Ludo Gério alguma vez. Depois aconteceu, Ludo Gério faleceu. Aí falando sobre isso, Budeu, falando sobre o Dujeto, aí uma certa vez ele foi, o irmão Dujeto foi falar com o Budeão. Aí quando estava falando com o Budeão, aí Sebastião, meu primo, disse, mas não, mas tu disseste que ia fazer um hino para o Dujeto, e o irmão dele foi lá, tu vai fazer, mas já está feito. E está mesmo, eu disse, tá, já está feito. Aí foi quando eu fiz, tudo que peguei a Budeão, depois disse que perdeu. O meu conhecimento sobre meu irmão, sobre música, ele, quando eu estava em Recife, no batalhão da Polícia Militar, no tempo de Tenente Cerqueira, foi músico que ele lutou lá, Camucinho, de Camucinho, outros amigos. Então ele lá foi terceiro sargento, passou segundo, mas depois resolveu ir para Brasília, que veio
um tenente lá de Brasília para arrumar música aqui, que lá estava faltando. Aí fez uma sequência aqui, uns 8 ou 10, e ele ficou no meio. Aí foi para Brasília, voltou para terceiro sargento, mas com a continuidade se aposentou como subtenente. E ele morando em Brasília, fui visitar, quando a cela ainda era lá na Itaguatinga, ainda a rodoviária ainda era de madeira. Eu sei que aí eu olhei o ensaio, aí eu soltou a música, eles me deram pistão para o sopé, aí pronto. Aí por aí começou a fazer uma música, e aí fui logo um frevo lá em Brasília mesmo eu fiz frevo, Recordação de Brasília. Aí eles ensaiaram, gravaram lá, e por aí começou. Aí eu disse que fazia dobrado, mas faz mesmo, faço. Aí eu fui, preparei, levei para lá, e foi onde dobrou toda, gravei na banda do Grupo Bombeiro com o capitão Evanildo Borges Moura, gravei com o capitão Zacano Batista, gravei com o tenente Daniel na Polícia Civil, gravei com o tenente da banda do Presidente da República, por aí por dentro foi. 71 bem de Garanhuns, Sargento Barbosa me levou para apresentar o tenente Gomes, e por ali eu tenho meu CDs e tudo aí, DVD, tenho tudo guardadinho aí. Estou muito feliz, porque tive um apoio brilhante, muito, muito feliz mesmo, por todos eles, onde eu cheguei. E ainda continua, ainda estou com fé, se eu for vivo daqui para o fim do ano, ainda vou em Brasília gravar as coisinhas que eu tenho que gravar lá, vou levar. E sou bem acolhido, qualquer banda que chegar lá, se Deus quiser. Isso, meu irmão foi para lá, deu muito bem, infelizmente. Depois veio um problema de coração e ele tomava uma bebidinha e o genro dele era médico, mas não orientou ele bem para ele sair daquela bebidinha, mas foi se agravando até que enfim, faleceu. E, portanto, a vida traz essas surpresas agradáveis. É como minha esposa faleceu, agora há uns 6 meses por aí. E estou aqui me preparando para uma orquestrazinha para Santa Cruz, Capari, com nossos amigos. E eu dou uma apresentação sobre voz, tanto minha música como os arranjos que estou fazendo aí. Para encerrar como música, não quero mais, que eu não tenho mais condição, a minha memória cansou. E eu reconheço que não tem mais condição. Mas quero deixar essas lembranças para a família e para os amigos. Quero deixar aí. E tenho certeza que Deus vai me dar essa oportunidade. Já me deu os primeiros passos e eu vou, com a continuidade, passo a passo, chego lá. Vou encerrar com essa apresentação em Santa Cruz. E não tem mais alguém. Só tenho a falar sobre música, uma pessoa que nem a Demi. Um questão daquele, um extraordinário, excelente maestro. E uma pessoa, aqui que nem, mas me deu atenção, uma alegria que eu nunca vi na minha vida. São essas coisas que a gente, como se sente fortalecido. Deus ajuda nessa hora, uma bênção, a gente se sente feliz e seguro pela vontade dele. Estou aí, preparado, se Deus quiser, vou fazer isso, nós vamos fazer essa apresentação ali lá. Thank you.